Chegou finalmente o dia esperado. Peraí, galera, mais um vídeo pra vocês. Dessa vez aqui, tô aqui de noite e hoje vai ser fogueira. Não bem fogueira, a gente vai só soltar os fogos mesmo, tá? Porque... deixa eu mostrar aqui. Guri, 80 unidades, tá vendo aqui? E hoje nós vamos gravar o Perdido na Casa da Vovó, parte 3, tema da fogueira. E vai ter a parte 4, já vai sair quando meu primo chegar aqui em Arapiraca, tá? Então ele vai chegar, acho que é uma semana e pouco. E aí a gente vai gravar e eu vou colocar o tema aí na descrição, vocês vão ver. Não sei quando vai ter a parte 5, mas é só vocês esperarem. Pera aí, vamos lá, volto já. Vou pegar aqui o fósforo pra gente começar o Perdido na Casa da Vovó, parte 3. Continuando aqui, eu vou pegar os tralhos, peraí, deixa eu pegar aqui. Calma. Vou pegar aqui. Vou pegar aqui. Eu só tô no track, pelo menos, né? Pedindo na casa da vovó. Se seu pai chegar e quiser. Sei não soltar esse prato. É bom na cabeça, Vi. Chegue na sua cabeça. Vamos jogar a caixa toda. É coisa. Já que é assim, né? Já que é assim. Não. Sai, pô! Não quero, não! Sai! Não, aqui, ó. Galera, esse foi o Perdido na Casa da Vovó. Espero muito que tenham gostado desse aí. Valeu, falou e tchau. Sai! Ó, tô gravando aqui pra mandar vocês que estão fazendo violência comigo. Sai!